E maneira costumbre, dia 25 de janeiro, a escola de polícia tem seu acostumbrado Open Day. Em 2015, não está uma exceção e acaba a preparação antes de full swing, para o acostumbrado serviço e apresentação que o povo está acostumado com ele. É mesmo um time que está bem raia. Claro que nós estamos invitados outra parte também de justiça, que está a sua rua, nós estamos invitados, porque nós estamos invitados um par mais para nós fazer com também nós estamos trabalhando com outra parte. Mas, realmente, nós visitamos a escola da polícia dia 25 de janeiro. Foral é um dia de família, você pode ver que é muito nós gosta, então nós também está bem claro, nós gosta ver que é time, nós cachorros, nós motor brigada, nós também tem a trovar nos crime scene, onde que muito nós pode passar aqui que salia for. E sempre nós saímos a roupa gente, e pensei nós que era assim, um recordatório na pueblo de Aruba completo para. Me salvo da temporada de Páscoa, pero marquei de minha agenda dia 25 de janeiro, outro ano. Lota um dia que a minha família completa está invitada para assim, ter uma melhor vista de diferentes funções de um polícia. Eu vou dar aqui na escola de polícia também, eu vou enviar para nós uma vista de uma possível carreira de futuro, servindo no país. Banda de destaque tem um momento perfeito que a minha está ilustrando aqui com a tarefa de cada departamento de corpo policial, entre outro polícia marítimo e unidade canino. Nós também temos tudo show, tudo departamento de polícia acostumbrado a acabar e nós guardamos tudo e devemos ser conhecidos que é volta. Horário sempre nós estamos a 10 horas e ainda. Nós estamos a 10 horas e ainda e me avisa para a Ana que a minha está participando a DEM, febando de novo, 8 horas e menos e ainda acaba para foto guarda. Que me encorda reservar o dia aqui na Ana. Te invito ao povo de Aruba inteiro para acudir na escola de polícia dia 25 de janeiro, começando já fora de 10 horas de meia.